Di Kenchi? Allora, digamos che o alcol puro evapora a 79 grado centigrados, ma è su alcol puro. La pregunta è: a vodka è alcol puro? No, è una mistura di acqua e alcol. Isso já faz que o ponto de ebulição do álcool muda, ok? Ademais, não é que o álcool muda, evapora, trac, coloco e evapora. Não, não é desse jeito, gente. Então, não se preocupem de temperatura. Repito, respeitem o passo passo, no? Misturo solidos, a queso água mais ou menos a uns 70 graus, mais ou menos, até 80 graus, não é um problema. Coloco os solidos, dou uma boa misturada, aí vou colocando suco de limão, suco de gengibre, vodka e misturo. Já quando de 80 graus que está a água, eu já que coloco, não? Já eu quando tirei a água da panela e coloquei dentro de um baldinho de plástica, aí já desceu a temperatura por lo menos de uns 5 graus, pelo menos, eh? Depois, no momento que eu coloco o sólido aí dentro e vou misturando, desce ainda de uns mais 10 graus, pelo menos. Depois coloco suco, bla bla bla, ou seja, a temperatura de 80 que estava, chega mais ou menos em 55 graus em pouco tempo. Então, não se preocupe por temperatura, é importante, claro, que não me deixa a vodka assim aberta 2 horas, aí já é diferente, ok?